Olha, vamos fazer biscoito de coelho. Pilates, vem aqui. Foi. Eu sou o São Peteiros. E a gente vai fazer isso, biscoito do coelhinho. Agora são os ingredientes. Vou falar. 1, 2, 3, 4, 5. Esqueci. Trigo, manteiga, açúcar e ovo, manteiga. Coloca. Modo yoga. Coloca O que primeiro? o trigo. Tudo? Sim, devagar. Vamos do trigo agora a manteiga. Deixa eu ajudar ele. Se você vou pegar mais uma colher. Agora sim, peguei mais uma colher. Eita. Você faz aqui. Eita. Quem não sabe, já passou meu aniversário já há muito tempo. Agora eu já tenho 7 anos, enfim. Agora já A gente cortei. não tá falando sobre anos. Tá falando o jeito mais rápido de fazer isso. Falei. Viu? Que eu sou mais rapidão. Tá difícil. É. Ai! Não, foi. Quem jogou Sonic? Sonic HD. Eu não sei qual é, videogame ou computador. Vale Master System? Não tem Master System. Vale Master System? Vai, não tem Master System. Você joguei Master System. E não tem Sonic HD. E agora, o que vem? Não foi a SEGA, foi os fãs. Sim. Agora? Uma vez que tava falando do YouTube, agora já caiu a manteiga. Coloca A então. manteiga foi na piscina de açúcar. E essa manteiga também vai junto. Te falei, a manteiga ficou. Eita. Ah, não sabe, não tem mais um. Agora vai misturando. O pai. O ovo? Não sabe que um ovo virou um Eggman. Me dá esse Eggman aqui. Eu vou quebrar ele. Agora Fim, isso faz parte. Agora o sal. E agora Tem mais também? um sal? Não, a baunilha. Coloca. A colher? Isso. Não sabia. Vai ser tudo misturado. É. Eita. Não sabia ir mais rápido que o Sonic? Agora virou uma água, finalmente. Colocar baunilha. Eu não sei. E É por suco último de vem o quê? O que quê? faz crescer o Mano, fermento? tô. Vermelho. Eu posso colocar pimenta? Coloca na colher. Tá bom. Vai ficar sujo. Tá sujo, mãe. Não tem problema. Coloca. Quem quer comer? Você tá bom. Agora Você, faz o que quê? pena. Tem pra você um pouco Agora faz o quê? Misturando. E tudo. Vai, mistura. na mão? Isso. Tá bom. Já lavou a mão? Vou lavar. Eu também? Você já lavou? Eu já lavei? Já. Eu vou lavar agora. Posso fazer com a mão? Pode. Tá. Posso pegar? Pode. Agora vai, amassa. Amassa. Ele sabe mais churra. Parece um bolo. É um bolo isso? Não. É o quê? Por que tá grudando? Ah, porque Tá tem voando. que amassar. A massa não tá mais grudenta. Mãe, Quer tá dizer que muito tu não traz mais grudenta. grudento. Tá grudenta, Lala? Não. Não, antes estava. E agora o que a gente vai fazer? Colocar aí. Pegar um pouquinho e abrir com rolo. Cada um no seu. Eu vou escolher esse. Eu vou escolher esse. Vê se tá. Já saiu o papel. Você
não tiver um desse, coloca a farinha na mesa. Boa dica, Noah. Eu vi antes disso. A gente parou o vídeo, aí colocamos. Minha mãe fez. A produção fez. Então tirou e posso colocar? Sim. Ficou bonito, gente, olha. E o meu também. Hashtag fofo. E Eu o já meu vi tá gritando ficando assim, muito Cuidado. Ai, bonito. Olha, hashtag. É o que, Lala? Hashtag. Ah, hashtag. Muito bem, agora a gente tira o excesso e faz de novo o bolinho. não tem espaço meu. Mas como Parece tira? um Pokémon Pikachu. Tcharam! Eu posso brincar? Não terá ainda. Já estão aqui. Terá do final. E como tira? Puxa. Você vai ter, vou colocar só. Tcharam! Vai colocar só. Lanteios. Tudo ok? Caracol como sempre. Como sempre. Ô, mãe. Agora a vez do Lalan. Eu vou tirar. Tira. Minha vez. Minha vez. Dá pro Ilan. E Lanteios. Perfeito esse. É, Mãe, me ajudou a tirar, é. Minha vez. Perfeito. Não, Lalan, não tem. Vou colocar o chocolate do coelho. Bolinho do coelho. Não, esqueci. Esqueci. Amassa, Lalan, pra fazer um cookie. Isso. Também pode ser um cookie. Mostra, ó. Um cookie. Coloca o chocolate. Calma, deixa eu fazer um. Deixa eu matar. Fazer mais grande. Aí, ó. Tá fazendo, Noah? Tô fazendo o coelhinho e o cookie. E o olho dele. Eu tenho que enterrar um pouquinho. Saiu quebrado. Ai, eu consigo. Ai, ai. Não faz muito fundo. Eita. Eita. Por que você tá triste? Bora te convidar? Faixa de alegre. Mãe, faz a dela, mãe. O que parece, Lalan? Um coco. Que bastante. Mãe, acabou? Não, tem do outro lado. Um monte de coelhinho. Cadê? Eu não tô achando. Cadê? Olha ali. Sério? Achei. Pensei. O olho dele são... Ai, caiu. Quem sabe é só um game. Trananana. Como é a música do Sonic, Lalan?
ficar no sonho que é finito, Infinito. nunca acaba. Fica 1000 horas. Eita, não vai estar. Você vai... Não. Até quando você ficar velho, Ai. não vai acabar. Vai acabar a música do jogo. Porque quando cair 10 horas e ficar jogando ainda, você vai morrer no tempo. Cadê? E agora, terminou? Acho que sim. O que acontece agora? Coloca no forno? Sim, quanto tempo? Não sei. 25 minutos Isso. ou até dourar, Tá bom. tá? Mostra aí. Mostra aí, Lalan. Lanteios. Foi. Mostra. Tadã! Assim vai aí, Lalan. Eu acho que esse tubarão vai comer. O tubarão tá comendo o biscoito. Quem? Tubarão, Lila. E tubarão? A blusa dele. Eu sei que tá pronto. Missão cumprida. Ele já ficou muito pronto. Agora o coelhinho tá muito. Já tá pronto. Já Dá tá 1900 e 1000 infinito e likes. E Seja like inscrito pra gravar um dia minha E pra placa 1 comer. milhão de inscritos. pra comer, pra Eu comer. não sei que serve o like. Eu não sei. Tá bom? que serve Deixa lá. infinito like. É fininho, tá? Você não gosta ainda, dá um like. Você gosta, você Tchau, dá. fim. Você gosta, você dá e Vou dá. comer. Olha aqui, olha. Au! Ai! Tá quente? Tá. Tem que esperar esfriar. Toma Tá aí. bom. Mas eu quero de chocolate. Mamãe, tá bom isso, mano. Isso tá gostoso? Então a gente vai pegar a receita no... Mas, Só no canal do Novo. é... Tchau. Tchau.